Asosiasão Comercial Comunidade Chinesa Timor-Oang, Haluação Caridade, ba membro ACCTO, Atus Walu Limanolo. Lacleortan, cristão e Raimundo Tomac se festeza Natal no Tinanfong, Tangne, Associação Comercial Comunidade Chinesa Timor-Oang, Haluação Caridade e membro Sira, Nebehetan Resisto, ka Nudar Geração Chinesa. Presidente da Associação Comercial da Comunidade Chinesa Timor-Oang, Kathleen Gonçalves Hateten, Ação Caridade ne, Halau, Nudar Símbolo Doming Niang, Nebehatudo e Haloron Importante ne, Rodisimo Natal no Tinanfong, Hoksolok. Ia dadae kemana kita ne? Ami husi asosiasi komersial da komunitas Chinesa Timor-Oang ACCTO halibru malu hamutuk aminiam membrus. Ia amni kunua. Hudi festeza. Natal liu husi fahe aihang. Ba amni membrus sira. Ne cobre hotu municipio Sanurin Sintolu e nomos Traioa. Chefe Casa Civil, Presidência República, Benito Freitas, Lori Presidente República Nienaran, agradece a vontade ne behalau li husi ação caridade e a tempo natal ne, o de Lori sentido que solok ba maluk sirahotu. Hawatu mai ne marca presença, o de solidariza, parabeniza grupo Associação Comercial Comunidades Chinesas Timor-Oang, nebek ho vontade, ho larandia, continua na fatin, serviço muito com a presidência mos, colabora, coopera, a tuitania ação, obra caridade, e a tempo natal, né, bele lori, sentido ida, solo com os beita nebelon sira, e tenia mawalen sira, liliu sira nebe, precisa, e tenia tulun, e tenia lolo lima basira. Nune, Presidência da República, Liu Hosi Hao, no da Chefe Casa Civil, hato agradecimento Clean, Hofuan, Holaran Tomak, ba Associação Comercial Comunidade Chinesa Timor-Oang. Nebe que laos dit agora, abut metin tekeran hamutu ko Timor e na história, nebe que construe economia. Hamutu construe economia na saúde da né, rai da né, sociedade da né, o negócio, o mercado, o tulo, né, vê que halo transformação vai ter na vida política, na vida econômica, vida social na saúde. Antes, né, Associação Comercial Comunidade Chinesa Timor-Oang, halo ação caridade, ba membro Sira, né, be resisto a mutuk atus hitu nulo, no ihatinan rihun rua, rua nulo resin rua ne, halotan ação caridade, ba membro atus walu lima nulo resin tolu. Juliana Pereira, Tito Silva, Jemen.